Em reunião com um grupo de trabalho da saúde que atua na transição de governo, o diretor-presidente da Anvisa, Antônio Barra Torres, disse que um dos pontos destacados foi a necessidade de reposição de pessoal na agência reguladora. Nós temos uma estimativa, um estudo estimado, algo em torno de mais de 1.000 servidores seriam necessários, porque temos atualmente 1.600, dos quais 600 já estão com mais de 30 anos de serviço público, estão em abono de permanência, podem nos deixar a qualquer momento. Então, é um número aproximado acima de 1.000 servidores que seriam necessários. Obviamente, não se espera conseguir isso num único concurso, mas saímos bastante esperançosos de que venha se efetivar, se concretizar essa possibilidade. O senador Humberto Costa, que integra o grupo de saúde, disse que a recomposição de pessoal também é uma demanda do próprio setor. O próprio setor regulado, medicamentos, cosméticos, todos eles, nas conversas que nós tivemos, demandam que a Anvisa seja mais ágil, tenha mais gente para poder emitir os pareceres. Então, certamente, essa é uma preocupação que vai estar registrada no relatório. O ex-ministro da Saúde, Arthur Chiorro, que também faz parte do grupo de transição, disse que a Anvisa tem um papel fundamental na proteção sanitária e precisa trabalhar com autonomia e de forma integrada. A Anvisa tem um papel fundamental e, para que ela seja cumprida, esse papel seja plenamente cumprido, é preciso de harmonia e é preciso trabalhar em torno de diretrizes, prioridades claramente estabelecidas para o Sistema Nacional de Vigilância Sanitária e para todas as demais funções que a Anvisa tem, que são muito importantes. A Anvisa, criada em 1999, tem como objetivo proteger e promover a saúde da população por intermédio do controle sanitário da produção e consumo de produtos e serviços submetidos à vigilância sanitária. Reportagem Luciana Vasconcelos.